Olá, galerinha do YouTube! Antes de tudo, se inscreve, deixe seu like e ativa o sininho. Olha, gente, hoje eu tô com a Matilda e tenho uma novidade pra vocês. Isso mesmo, tá chegando aqui no rancho da Matilda a turma da Galinha Capotinha. Isso mesmo, gente. Hoje vamos apresentar pra vocês a Galinha Capotinha, o Pintinho Capotinho e o Galo Capote. Isso mesmo. E se você quer conhecer toda a playlist da Galinha Capotinha, se inscreve, deixe seu like e ativa o sininho. Gente, olha, eles vão chegar agora aqui no rancho. Estão vendo, gente, como eles são lindos? Então, se você quer conhecer as musiquinhas, os vídeos animados e tudo que a galerinha nova tá trazendo, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho. Então, muito obrigado e até a próxima! Eee!